Tem mais uma lareira pronta. Essa tem uma tela para evitar faísca, né? Pular no fogo, se queimar, gente. Então tem uma tela em cima. Essa tela é bom você colocar ela quando não tiver chama alta, entendeu? A dica que eu deixo é essa. Se fez o fogo, tem chama alta, você não põe a tela. Deixa o fogo diminuir um pouco, aí tudo bem. Não vai correr o risco de danificar a tela. Vai ter uma durabilidade menor. Essa é a dica que eu deixo aí, pessoal aí. Os clientes aí, pessoal que gostarem. Embaixo eu vou deixar meu site, o meu e-mail, para vocês entrarem em contato qualquer coisa. Gostarem do meu produto, envio para todo o Brasil. Tá aí a tela aí, bem feitinho. Tem aqui um que vai junto, um ganchinho, né? Um ganchinho pra você pegar. No caso, quando ela estiver quente, vai colocar ela em cima aí. Então é isso aí, gente. Obrigado a vocês que estão aí vendo esse vídeo. Um abraço para todos.